Olá galera, vim fazer o review do Redmi Note 12 Pro Plus. Se você é novo no canal, se inscreve, deixa aquele like, compartilha com os amigos. Link para você comprar o seu tá na descrição. Vamos de unboxing. O Note 12 Pro Plus é um dos celulares mais aguardados do ano. Ele vai lacrado para você. Ele vem com a chavinha para você acessar o compartimento do chip. Manual, uma capinha transparente. Xiaomi caprichou nesse modelo, tanto no design quanto na construção interna. Processador Dimensity 1080 MediaTek, 8 GB de RAM e uma memória impressionante de 256 GB. Ele tem altos falantes duplos, o design dele é muito bonito, o aparelho é relativamente leve, é fino, tem apenas 9 mm. O carregador Turbo foi desenvolvido especialmente pela Xiaomi. Ele tem 120 watts, possibilita que você carregue seu celular rapidamente e em apenas 30 minutos pega a carga total. O cabo eu achei também bem resistente. Você também tem a opção de configurar a velocidade do carregamento, carregamento turbo, habilitar a tela de 6,6 polegadas, que possibilita assistir suas séries e filmes com muita qualidade. Achei interessante o zoom que você pode dar nos vídeos. As cores são vibrantes e bem definidas. É um show de detalhes. Possível você configurar também a paleta de cores aí como você quiser. A câmera de 200 megapixels é um show à parte. Com ela você terá fotos com qualidade incrível, possibilita ver os mínimos detalhes e você pode conferir as fotos que eu tirei com ele. Qualidade de vídeo não fica para trás, você pode gravar em até 4K e as três câmeras traseiras vão te dar muitas opções. As configurações da câmera te permitem escolher a resolução dos vídeos. E o zoom é muito bom também. Se você comprar conosco, você vai receber brindes, duas capinhas extra, uma película 3D. Acesse o link nos comentários.